Poeta Rui, zona central, tape, MC ao quadrado. Estou farto de simples feitos a compasso. Vá lá, deixe-me estar no meu canto. No underground já tracei o perímetro. Verbalizem o que quiserem, não me afetam. Desde que não me toquem tonos, pois não abdico da minha dignidade. Seja qual for a conflitualidade, realidade, uma arte que perde viabilidade. Não é idónea a representatividade. Na verdade, tanto quiseram inovar que acabaram por deturpar o conceito. Uns parafraseando, outros com ghostwriters escreverem os seus textos. É o cúmulo. Há 10 anos eram DJs techno e hoje querem ser MCs. Comidos com tantas tampas nesse caco, já confundem rap com Jesus del Carro. Sou eu que trago.